E aí pessoal do meu canal, Poulson Equipadora na área de novo, fazendo aqui mais besteira, vamos lá. Ó, aqui é o seguinte, Hilux 2012, como fazer a configuração do Bluetooth no celular, vamos lá. Você mesmo que vai fazer, aperte aqui no menu. Pronto, agora aperte e editar configurações. Agora é configuração do sistema. Agora configuração Bluetooth primeiro. Isso. Aí agora registro de dispositivo. Pronto, é só esperar aparecer o seu celular aqui. Certo. Tá girando aqui, ó. Tá procurando, tá vendo? Pronto, quando achar, aí você conecta aí. Beleza. Isso é Poulson Equipadora.